Nestas eleições municipais, procure conferir bem a ficha dos candidatos. Vote em candidatos com ficha limpa. Você sabe que nós temos no Brasil agora uma lei muito importante, muito oportuna, que foi uma conquista da população, porque esta lei, chamada da ficha limpa, foi conseguida por uma movimentação popular, através de abaixo-assinados, e nisso a Igreja contribuiu muitíssimo no Brasil para que este projeto de lei de iniciativa popular chegasse ao Congresso Nacional e fosse aprovado. E assim, candidatos que têm uma história de corrupção, que foram eventualmente cassados por corrupção ou que renunciaram ao mandato por corrupção, esses candidatos que têm ficha comprometida, ou candidatos que talvez nunca exerceram o mandato público, mas que não têm credibilidade, porque na vida social também já deram sinal de que tem ficha suja. Evite de votar neles, porque a entrega do poder político a pessoas que já deram sinal de desonestidade ou de ficha suja não é uma coisa boa para a sociedade. Então, vote em candidatos com ficha limpa. Mais uma vez, procure conhecer os candidatos para não colocar o seu voto em candidato que não tem credibilidade e que depois poderá usar o poder a ele conferido pelo voto para fazer coisas ilícitas, para promover a corrupção, a desonestidade, o desvio de recursos públicos, em vez de atender bem a população. Vote em candidatos de ficha limpa, mas também de ficha cheia, cheia de coisas boas já realizadas, que por isso mesmo demonstraram que são capazes de realizar coisas boas.